Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje a gente vai estar fazendo um drible muito massa do Roberto Firmino, cara. Um drible muito massa aí, quando ele tá de costas, a marcação vem pressionando ele. Ele faz um giro muito bacana, cara, saindo do marcador. Então fica ligado até o final pra você pegar todas as dicas aí, beleza? Fechou? E antes da gente começar o passo a passo, meu Instagram tá aqui no link na descrição, tá bom? Tô sempre postando coisa bacana lá. De vez em quando a gente faz uns sorteios lá também, muito bacana. Então começa a me seguir lá, beleza? Então, galera, vamos embora pro vídeo aí, beleza? É nóis, vamos lá! Galera, é o seguinte, hein? Vamos lá pro passo a passo, certo? Esse passo a passo aqui é muito bacana, são dois passos só, cara, simples pra caramba. O que é o primeiro passo? A bola vai estar em movimento, né? Você vai estar correndo atrás da bola. Então eu vou estar correndo atrás da bola. Eu vou dar o primeiro passo, que seria o seguinte. Eu vou fingir que eu vou tocar nessa bola para me sair para esse lado. Só que eu vou tocar com a parte interna do pé. Então eu vou fazer isso, ó. Parte interna do pé, dá um toquinho para trás. E com o outro pé eu giro e toco com o lado de fora do pé. Então seria dois passos, ó. Evandro, me pega no meu pé aqui, pra galera entender direitinho. Então, galera, ó, seria o quê? Eu toco aqui e depois aqui, girando e saindo do adversário. A bola vai estar em movimento, eu vou tocar com o lado de dentro do pé, do pé direito, que é o pé dominante, para trás, e toco com o lado de fora do pé esquerdo, que é o pé mais fraco, para eu poder sair do marcador. Então, de novo, ó. Então, no caso, a bola está em movimento, eu toco um, dois e saio do marcador. Então, galera, é só prestar atenção nesse detalhe de você usar o lado de dentro e o lado de fora, que você vai escapar mesmo do marcador, beleza? Galera, em movimento, então, seria o seguinte, ó. Tô indo com a bola, eu faço um, dois e saio do marcador e permaneço com a bola, certo? É importante também você fingir que vai sair aqui, ó. Ó, pum. E aí você faz o giro, toca e sai com a bola para o outro lado. Quando eu faço aqui, como se o marcador entendesse que eu fosse sair aqui. Mas eu dou um toque e giro, batendo essa bola aí para o outro lado e eu enganar o marcador. Quer ver um exemplo? Galera, um exemplo, ó. Marcação tá aqui. Imagina que a bola tá indo, marcação veio. Eu faço um, dois e corto ele. E saio, entendeu? Simples pra caramba, cara, e passa mesmo. O marcador nunca vai adivinhar que você vai dar mais um toque pra sair pra aquele lado, sendo que você tá virando o corpo pra esse lado aqui, entendeu? Então fica ligado aí nessas dicas aí, treina que você vai detonar aí. E outra coisa, fica ligado nos exemplos aí, bora lá! É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Valeu, Caio! Obrigadão, Caio, por ter vindo, cara. Galera, treina bastante. Esse drible é muito massa de fazer, cara. Não é difícil. Basta você treinar mesmo que você vai arrebentar aí. Tenho certeza disso, tá bom? Então fica com Deus e até o próximo vídeo aí, hein? E não se esqueça, hein? Começa a me seguir lá no Instagram pra gente poder trocar umas ideias lá, fechou? É nóis! Fui!